tem 13 processos, 48.500, 48.96, 2016, 67. Resultado da audiência pública 71 de 2016, instituída com vista a colher subsídios e informações para aprimoramento da proposta referente à definição dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC da Companhia Sul Sergipana de Eletricidade, SUGIP, para o ano de 2017. Diretor Lapu, Dr. Tiago Correia. Em virtude da assinatura do termo aditivo para a prorrogação da concessão de distribuição da SUGIP, ocorrida em 9 de dezembro de 2015, a data da revisão tarifária da distribuidora foi alterada, passando de 14 de dezembro de 2016 para 22 de maio de 2017. No entanto, a distribuidora possui limites de DEC-FEC definidos somente até o fim de 2016, os quais foram estabelecidos junto à última revisão tarifária realizada no ano de 2012. Dada a alteração da data de revisão tarifária, faz necessário o estabelecimento dos limites para os indicadores de DEC-FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da SUGIP para o ano de 2017. A SRD, por meio da nota técnica 143, apresentou a proposta para a fixação desses limites. A citada nota técnica foi disponibilizada na audiência pública número 71, realizada no período de 3 de novembro a 2 de dezembro de 2016. Após a realização da audiência pública, a SRD, por meio da nota técnica 165, apresentou a proposta final dos limites DEC-FEC ao relatório. Procuradoria. A Procuradoria vai fazer uma manifestação conjunta para os itens 13, 14 e 15, que trazem matéria semelhante, que é homologação de limites de continuidade das distribuidoras. E como a matéria é eminentemente técnica e a análise da Procuradoria se resume aos aspectos formais da resolução homologatória, a Procuradoria se manifesta no sentido de que as matérias estão em condições de ser apreciadas pela diretoria. Então, não foram apresentadas contribuições na audiência pública número 71. Desse modo, mantém-se a proposta de limites submetidas à audiência. E na figura 1 é apresentado o histórico de apurações e os limites globais propostos para a SUGIP. Em relação aos limites globais propostos para 2017, a redução anual é de 2,34% no DEC e de manutenção da estabilidade do FEC. Então, aqui olhando o gráfico, a gente estabelece os limites de 17,44 horas para o DEC e de 10,75 ocorrências para o FEC, que é a estabilidade em relação a 2016 e uma pequena redução. A SUGIP está bem abaixo dos limites, então é um processo relativamente tranquilo. E para avaliar a consistência dos limites globais, o gráfico 2 e 3 apresenta o DEC e o FEC da SUGIP em relação às demais distribuidoras da região Nordeste. Então a SUGIP está na barra e as demais são as linhas, a gente pode verificar que em relação ao DEC ela está aí próximo à média, e em relação ao FEC também. Então os limites propostos para os conjuntos da SUGIP para o ano 2017 estão apresentados na tabela abaixo. Aqui a gente tem por conjunto, então são 6 conjuntos, e a gente tem os limites que vão variar de 14 para o conjunto mais baixo de DEC, que é o conjunto instância, até 21, que é o conjunto convento. E no caso do FEC, também variando de 10, e nos conjuntos convento e instância, são os mais baixos, até 12 em Itabaianinha, onde se admite um FEC um pouco maior. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.004896.2016-67, voto pela aprovação na forma da minuta da resolução anexa dos limites de DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da SUGIP para o ano de 2017. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação dos limites de DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da SUGIP para o ano de 2017. Próximo item.